rapaziada, recentemente, pra quem me acompanha aqui no canal, viu que eu montei o PC gamer mais barato do Brasil. No caso, um PC que eu dava jogos, que seria o mais barato que a gente conseguia montar no Brasil. Só que dentro eu gravar esse vídeo e recentemente, aconteceram dois fatores que meio que atrapalharam um pouquinho. Primeiro, que mesmo sendo do Brasil, ainda recomendei muito componente do AliExpress, porque eu não tava sendo taxado. E segundo, muita gente me pediu pra eu fazer PC gamer com placa de vídeo dedicada. E também foi uma parada que eu percebi que eu não consegui extrair tanto desempenho, ou não consegui um desempenho tão bom quanto eu gostaria naquele PC. E é por isso que eu resolvi fazer o vídeo de hoje. No vídeo de hoje eu vou falar sobre o melhor PC gamer pra você montar com placa de vídeo dedicada, ou seja, sem usar aquela placa de vídeo que fica integrada no processador Ryzen normalmente. E não só isso, como diferente do último vídeo, as peças aqui são 100% brasileiras, tá? Eu não vou fazer recomendação de AliExpress nem nada disso, porque antes eu fiz porque, tipo assim, algumas peças, principalmente SSD, não tava sendo taxado. Só que pra quem viu meu último vídeo falando sobre a nova taxação, eu fui taxado na porra de uma meia e numa caneta. Sim, esse é o nível que chegou a taxação aqui do Brasil. Então realmente agora não tem muito mais escapatória e é por isso que eu fiz esse vídeo. Bom, mas então sem mais enrolação, bora lá pro vídeo. E lembrando, assim como sempre, links de todos os produtos vão estar aqui na descrição, tudo bem separado e organizadinho. Então bora lá, começando aí pelo processador, que aqui também não tem muito mistério. A gente vai ter que ir pra AMD, porque, cara, Intel normalmente fica mais caro, principalmente no quesito de placa-mãe, encarece bastante e, tipo, mano, principalmente se a gente quiser uma boa qualidade, uma qualidade um pouquinho superior. No caso de Intel, a conversa fica um pouco mais cara. E nesse caso aqui, mano, o melhor processador de todos, que tá com o melhor preço e que tem o melhor custo-benefício atualmente, tá sendo o Ryzen 5 4500, que, cara, é muito parecido com o processador do último vídeo, que no caso era o 5600. No caso aqui a gente tem um processador de 6 núcleos, 12 threads, um clock que vai até 4.1 GHz. Resumindo a conversa, é um processador bem completinho que dá conta de vários jogos tranquilamente. O único ponto que ele fica um pouquinho atrás é com relação ao desempenho, ele perde um pouquinho de desempenho em comparação com o 5600G. Só que ainda assim a gente vai economizar em um aspecto que no caso é o processador, a gente vai perder um pouquinho de desempenho no processador. Só que a gente tem um ponto positivo que a gente vai ganhar bastante no quesito de placa de vídeo. Não só isso, montar esse tipo de PC gamer onde a placa de vídeo é dedicada, a gente tira um baita estresse do processador. Isso porque ao invés dele fazer dois trabalhos, ele vai fazer um só. Mas o ponto que mais surpreende desse processador no geral é com relação ao preço, cara. Ele tem um preço que é simplesmente imbatível. Hoje atualmente você encontra uma média de R$500, e inclusive eu já vi em algumas lojas ele sendo vendido, tipo, mano, por 400, que até acredito eu que nessa faixa de preço ele é o processador mais barato que entrega esse nível de qualidade. E no geral ele vai ser bem completinho e vai dar conta dos jogos tranquilamente. Ponto positivo também comprar esses processadores novos, como não foi o meu caso lá do processador do AliExpress. Eu importei o processador do AliExpress no último vídeo. É que no caso ele já vem com um cooler, então é um ponto a menos, no caso é um ponto a mais que a gente economiza. E o lado bom também, que é outro ponto que a gente economiza, que o cooler ele já vem com pasta térmica aplicada. Então é mais uma coisa que a gente economiza. Indo pra placa-mãe também aqui não tem muito mistério. Aqui a gente vai sempre manter um padrão, que no caso é a B450M. Sim, existem outras variações que são mais baratas, eu sempre falo isso e repito nos vídeos, que no caso é a A320A ou uma A520M. Só que qual que é o ponto aqui, cara? Você vai economizar papo de, sei lá, 100, R$200, só que você vai ter uma diferença de desempenho que é simplesmente surreal. Resumindo conversa, ou meio que fazendo uma analogia um pouco mais clara, pegar uma A320 ou uma A520, que seria uma placa de vídeo, uma placa-mãe no caso, um pouco mais simples, é o mesmo que você ter um motor de Ferrari, só que ter como se fosse uma roda de bicicleta. Você tem uma potência muito boa, só que você tem algo que te limita muito, e é esse o problema dessas placa-mães mais baratas. A B450M, ela se destaca exatamente por conta disso. No caso aqui, a gente já consegue fazer overclock tanto no processador como também na memória RAM, ou seja, a gente consegue extrair um pouquinho mais de desempenho. Não só isso, principalmente pensando em futuros upgrades, essa placa-mãe é uma das melhores opções, até porque ela também já permite a gente colocar 4 pentes de memória RAM, e não só isso, ela dá conta com muito mais tranquilidade de processadores bem mais potentes. Então aqui ela é meio que, tipo assim, indiscutível no quesito custo-benefício. Inclusive a minha placa-mãe é muito semelhante a essa, é uma B350M, que é tipo uma irmã gêmea, elas são praticamente idênticas. E aí que entra também um ponto de destaque de ser a AMD, é com relação ao preço. Hoje atualmente ela tá numa média aí de R$600, e novamente aí entra o ponto da gente ir pra AMD, porque, cara, a diferença de placa-mãe, tipo, e preço, mano, é absurda, mano. Mas ela fica aí nessa casa aí dos R$600, e o bom dessa placa-mãe é que ela tem bastante disponibilidade hoje no mercado. Agora indo pros componentes que eu sempre recomendava do AliExpress, porque, mano, era simplesmente uma benção e a gente tinha uma infinidade de modelos. No caso é memória RAM e armazenamento, cara, era a parte que eu mais gostava de recomendar do AliExpress, porque, mano, lá tem uma infinidade de modelos que são simplesmente maravilhosos. Inclusive eu até gravei um TikTok mostrando uma memória RAM que eu importei importei do AliExpress, mano, tipo, era uma memória RAM pique de cristal, assim. Ela, tipo, era um preço... Dois pentes, na verdade, era o preço de um pente da HyperX, mano. Bizarra a diferença de preço. Mas ainda assim, por sorte, a gente tem muitos fornecedores excelentes aqui no Brasil. E no caso, eu vou continuar divulgando os mesmos modelos do AliExpress, só que aqui no Brasil. E no caso, é a memória RAM da Asgard e também um outro modelo da Gloway. Os dois modelos são lindos, mas eu recomendo fortemente o da Asgard, porque ela é um modelo que eu tenho. Eu vejo que a maioria dos criadores tem, tipo, mano, é uma das melhores marcas que a gente tem atualmente. Nunca tive nenhum problema, eu uso ela, tipo assim, acho que mais de um ano. Não só isso, como essas memórias RAM são muito rápidas, ambos os modelos, Gloway e Asgard. Elas têm 3200 MHz de velocidade. E o ponto que mais surpreende, como sempre, é o preço, cara. Hoje, atualmente, o kit com dois pentes de 8 GB, totalizando 16, menos do que isso, esquece, não recomendo. Tá saindo aí na casa dos R$280, o que é um preço ainda muito bom mesmo. E novamente, falando e repetindo, isso aqui são fornecedores nacionais, tá? Inclusive, esse aqui é do Mercado Livre que eu encontrei. Tipo assim, mano, eu não sei se é por conta da região, mas, tipo, tá dizendo que entrega amanhã. Se eu comprar hoje, entrega amanhã. Eu amo a entrega do Mercado Livre, é extremamente rápido. Mas pra quem quiser, tem também na Amazon, eu vou deixar também aqui na descrição, tá? Já de SSD, a conversa foi um pouquinho mais difícil, eu não vou mentir. Memória RAM, ainda assim, a gente tem bastante disponibilidade. E SSD, eu percebi que a gente ficou um pouco limitado aqui no Brasil, não sei porquê. De marcas mais famosas, eu encontrei a Western Digital, que tava com preço bom, mas ainda assim tava meio caro pra um SSD, tipo, pela quantidade de gigabytes. E ainda assim, o modelo que se destacou bastante foi com relação ao modelo da Kingston Spec, que continua sendo excelente. Ele também é um modelo que você encontra lá no AliExpress. Esse modelo aqui que eu peguei, ele tem 512 GB de armazenamento, que já vai ser excelente. Ele já é um SSD M.2, que é uma benção, cara, uma benção. De verdade, recentemente eu montei dois PCs, um com SSD SATA, que você precisa plugar o cabinho, e o outro que é esse M.2, que você pluga direto na placa-mãe. E, cara, que maravilha que é um M.2. Ele é muito mais prático de você colocar, é uma facilidade absurda na hora de arrumar os cabos, mano. Nossa, sério, é maravilhoso. Ele fica muito mais bonito esteticamente, porque parece que ele é um componente da placa-mãe, tipo, o componente do quesito, parece que ele faz parte da placa-mãe. Sem contar também o ponto principal, a velocidade, cara. Esse modelo em específico, ele tem 3.400 megabytes por segundo, que é uma velocidade relativamente boa. Relativamente não, é uma velocidade muito boa. Como eu disse, o ponto principal que se destaca dele é com relação ao preço. Hoje, atualmente, ele tá numa média aí de R$175, o que é um preço muito bom. Inclusive, isso aí é um absurdo, principalmente comparando com o preço que eu paguei no meu SSD da Kingston. Exatamente as mesmas configurações, ele era 200 megabytes mais lento, e eu paguei quase R$300 nele, aqui no Brasil. E é exatamente a mesma porcaria, cara, enfim. Mas agora vamos pro ponto principal, que é meio que o ponto que rodeia esse vídeo, que é a placa de vídeo, que é a parte mais difícil de todas aqui no Brasil, porque, mano, pensa num país que passa a faca no quesito de preço de placa de vídeo. É sério, é uma parada que pesa muito na hora de montar o PC Gamer aqui, mano. Isso porque, só pra vocês terem uma ideia de como era o nível, tipo assim, dos preços do AliExpress, com R$1.000 você conseguia comprar uma 2060, você conseguiria pegar também uma RX 6600, tinha a rodo aquela RX 5700 e a 5700 XT, e tipo assim, tudo na faixa aí dos R$1.000, mano. Inclusive a 5.700 XT, tipo, chegava a 800. Com R$800 aqui no Brasil, você pega uma GT 1030, que é mais fraco que uma placa de vídeo integrada de processador. Só pra vocês entenderem, tipo, a diferença que faz, velho. E nesse caso, em torno de todos esses preços absurdos que a gente tem de placa de vídeo aqui no Brasil, na minha opinião, o que tem o melhor custo-benefício atualmente seria a GTX 1660 Super. Inclusive, se vocês têm recomendação de outros modelos, por gentileza, deixem aqui na descrição. Na descrição não, nos comentários. Mas atualmente, ao meu ver, ela é o que tem o melhor custo-benefício. É uma placa de vídeo que, por exemplo, não fica muito atrás de uma RTX 2060. Ela fica também um pouquinho atrás aí, tipo, de uma RX 6600. No geral, ela é uma placa de vídeo muito completa. E, inclusive, olha que interessante, ela ganha, por exemplo, de uma RTX 3050. Tudo bem que a 3050 não é muita referência. Ela parece que foi uma placa de vídeo que a NVIDIA fez meio que nas coxas. Mas, atualmente, hoje, pelo que eu vejo na faixa de preço, ela é o que tem o melhor custo-benefício. Hoje, você encontra numa média de R$1.300. Eu vi também muita gente comentando da RX 6600. Tinha muita gente que tava falando que tava encontrando ela abaixo aí dos R$1.500, só que honestamente eu não encontrei por esse preço. A maioria tava tipo assim quase R$2.000, até mais de R$2.000, o que eu acho um preço muito alto para esse tipo de placa de vídeo, e é por isso que eu optei por recomendar a 1660 Super. É uma placa de vídeo muito completinha e principalmente combando aí, né, tipo, aliado junto a esse processador, você vai ter um PC bem completinho que, cara, vai conseguir rodar praticamente tudo que você quiser tranquilamente. E pra finalizar, a fonte e gabinete, que aqui também não tem muito mistério, cara, gabinete não tem muito mistério mesmo, você pode usar um gabinete padaria, mas pra quem quiser eu vou deixar modelos que eu mais recomendo aqui na na descrição. Inclusive, pra quem quiser, eu recentemente montei um PC com Xeon e eu usei um gabinete aquário, que se não me engano é da DT3. Ele é um dos mais baratos que tem no mercado e sério, mano, comprem um gabinete aquário, é muito bonito, tipo, dá de 10 a 0 em qualquer tipo de gabinete. Ele é aquele que tem a frente de vidro, mano, é a coisa mais linda e a fonte ela fica de um jeito que fica perfeito. E, inclusive, falando de fonte, aqui como sempre, eu sempre gosto de recomendar as fontes da Pichau, que no caso, mais especificamente a Pichau Unidos, é uma fonte que eu gosto muito, principalmente por conta da qualidade dos capacitores. Da Redragon também você encontra ela por um preço muito bom e pra quem quiser eu vou deixar mais modelos aqui na descrição. Tem um modelo também da Game Max que eu já testei, eu gostei bastante até. E eu vou deixar mais modelos aqui na descrição pra não ficar enrolando tanto assim e não estender tanto assim no vídeo. E só um detalhe, não economizem na fonte porque, mano, é uma parada que é muito importante, tá? A fonte é tipo o coração do PC. Você precisa ter um coração bom e comprar uma fonte ruim, uma fonte baratinha é mesmo que ter um coração com arritmia ou com, sei lá, problema cardíaco. Vai dar merda uma hora. E pra quem quiser eu também vou deixar links de PC Gamer já montados aqui na descrição. Obviamente sai um pouco mais caro porque o valor agregado é maior, mas ainda assim eu vou deixar pra quem quiser. Eu acho que é isso. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações pra não perder os próximos conteúdos. Lembrando, eu tenho outras redes sociais. E eu acho que é isso. Eu fui por aqui. Valeu e falou!